galerinha! Tudo bem com vocês? A prof hoje trouxe mais uma letrinha para vocês. E a nossa letrinha é essa aí, ó. A letrinha N. Isso mesmo, o nome dessa letrinha é N. Mas o som que ela faz, é um som muito especial. Vamos lá então que eu vou ensinar para vocês. Bom, essa aí é a letrinha N, a boquinha da letrinha N. Para fazer o som da letrinha N, você fica com a boca aberta, assim, ó. E a língua encosta lá atrás dos dentes superiores, dos dentes de cima, assim, ó. Ó, e você faz assim, ó. E a gente usa também os dois dedinhos. Por quê? Porque a letrinha N tem duas perninhas. E para você saber que a boquinha é meia aberta, ó. Repare que o som dessa letrinha não sai pela boca também. Sai pelo nariz. Vamos fazer, ó. Viram? Vamos fazer de novo. Viram? Sai pelo nariz. Esse é o sonzinho da letrinha N. Quero ver você fazer de novo, ó. Vamos lá, então? Bom, sabemos que a letrinha N também sozinha não forma palavrinha alguma. Ela precisa das vogais. Como é que é o sonzinho das vogais mesmo? Vamos fazer? A, E, I, O, U. Viram? Agora a prof quer saber como é que vai ficar o sonzinho se a gente juntar a letrinha N com cada vogal. Vamos lá aprender? Vamos lá então. Se a gente pegar o com o A, vamos formar um sonzinho assim, ó. Na. Viram? De novo, ó. Na. Muito bem. A sílaba que formou foi o na. Na. E com na, podemos escrever navio. Isso aí, ó. Navio. Agora, vamos pegar a letrinha N, ó, com a vogal E. Vamos lá, então, ó. E. E. Que sonzinho será que elas formaram? Vamos ver? Ne. De novo. Ne. Ne. A sílaba, então, é ne. E com ne podemos escrever neve. De novo, ó. Neve. Agora, vamos pegar o N e o I, ó. I. I. Qual é o sonzinho que elas formam juntas? Vamos ver? Ni. Ni. A sílaba, então, é ni. E com ni, podemos escrever ninho. Ninho. Agora, vamos pegar, então, a letrinha N com a letrinha O, ó. O. Que sílaba será que vai dar? Vamos ver o som? Ó. No. De novo. No. No. E com no, podemos escrever nove. Vocês viram? De novo, então. Nove. Nove. Vamos pegar a letra N com a letra U. Vamos fazer o sonzinho delas juntas para ver que sílaba vai formar. Ó. U. Vamos ver então juntas? Nu. De novo. Nu. E com nu podemos escrever nuvem. Isso mesmo. Nuvem.
agora já sabemos a letrinha N, já sabemos o som que essa letrinha N faz, não é mesmo? Então, precisamos saber como é que a gente escreve essa letrinha N, né? Vamos lá, então, que a prof vai ensinar para vocês como fazer a escrita da letra N. Bom, então vamos lá aprender a escrita da letra N. Aqui está a letra N, né? Então, nós vamos aprender como que faz essa escrita. Vamos seguir as setinhas. Sobe, desce, sobe. Vamos fazer então? Sobe, desce, sobe. Viram como é fácil? Que legal, né, gente? Bom, agora vamos ver como é que ficou então a família silábica da letra N. Vamos ver então? A, na. E, ne. I, ni. O, no. U, nu. Na, ne, ni, no, nu. Legal, né? Então tá, gente. Era isso por hoje, então. Beijos e até a próxima!